Nope. Morri! Nope. Sumiu! Ta-da! E morreu. Tu é cego. Errou! Really, nigga? Surprise, motherfucker. And his name is John C. Uma hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois, 2000 anos depois, 6 horas e meia depois,
Alguns centímetros depois, segundo dia, terceiro dia, quarto dia. Alguns momentos depois, uma eternidade depois, 3 dias depois, 12 segundos depois, 3h28 da manhã, 3 semanas depois, muitos meses depois. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Amanhã. Amanhã, com certeza. Um dia, quem sabe? Meia-noite naquele dia. 1 hora depois. 2 horas depois. Aguarde, por favor. Enquanto isso, 2 horas depois. 8 horas e 1 minuto. No dia seguinte, mais tarde, 20 minutos depois, 6 horas depois. Depois de muito bate-boca. Olá, você sabia que o Google contrata avaliadores de mídia para avaliar ruas, empresas, aplicativos e anúncios para ajudar o seu mecanismo de busca a ficar sempre atualizado? E você pode receber pagamentos em dólares, trabalhando de 1 até 4 horas por dia. Quer saber como funciona esse novo método? Clique em Saiba Mais e conheça todos os detalhes dessa oportunidade incrível.